homem obcecado por velocidade. Performance. Design. E motor. O piloto mais jovem do mundo a vencer em todas as categorias até chegar à Fórmula 1. Perfeição e exclusividade são suas palavras de ordem. Resultado de uma vida pelo mundo com diversas influências culturais. Talento, conhecimento e experiência que o permitem explorar e criar minuciosamente projetos únicos. Dedicação e bom gosto que gerou uma marca de referência mundial, sinônimo de requinte, estilo, atitude, performance e satisfação. A gente faz alguns carros e faz algumas motos, mas na verdade a gente é um estúdio de design. Isso aqui é um motor 6 cilindros Rolls Royce da década de 60. É um motor de avião e a gente vai colocar esse motor numa moto. Se você curte automobilismo, carro customizado, moto customizada, aeronaves totalmente exclusivas, eventos como Daytona Bike Week, Sturges Bike Week, 24 horas de Daytona, tatuagens, arquitetura, tudo que tenha muito design, estilo e super conceitual, esse é o nosso DNA, esse é o nosso lifestyle, então vem com a gente no nosso programa.